Eu tenho uma explicação melhor para esse defeito aí. Veja bem. Isso é uma Certo. benção. Deixa eu explicar uma coisa a você, para conclusão. A máquina apresentou um vazamento que atingiu o rolamento e estava pingando água, certo? A água, por sua vez, foi para o motor, danificou partes mecânicas do motor e possibilitou este barulho, tá entendendo? Então, se eu não pude nem testar ela com água para saber se havia a possibilidade desse barulho, porque se eu testasse, a água vazava. Tem uma coisa. Sim. Certo. Não, mas é porque. Mas eu achei que você tinha pelo menos ligado antes de consertar. Liguei para centrifugar. Para centrifugar. É, porque você não botou a água. Porque não podia, porque estava vazando. É, mas entendeu? Também não era vazando demais não, é com o tempo. Mas ela pinga e tem uma parte aí que corre pro motor. É, eu sei, mas eu tava funcionando assim. Se eu tivesse aqui com você, Sim. eu ia querer que você ouvisse esse barulho Sim. e dizer, olha, isso aqui também é um problema, uma coisa que realmente não dá para funcionar essa máquina. Ela ficar com barulho aqui na casa toda. Mas em resumo, né, tá corrigido, né? Não, agora tá maravilhoso. Isso é que eu esperava. Agora, veja bem, se eu tivesse colocado ela para funcionar com água, mesmo vazando, eu teria visto este defeito.